the big dog trying to get a little perk. X-Man looking at me like I'm Lucifer, cause he knows I would deal with the case. Yes, sir. If I was the last man on earth, I would only take that girl and the search. She give her no definition to the word curb. Got chicks in the strip club and being hers. Bodies like weapons of mass eruptions. Sit the glass on that fat obstruction. Tongue ain't give a new type seduction. I'm trying to give back a something. Notice you, noticing me. From across the room I can see it and can't stop myself from looking. Little bit, then take that on. She bad and she know the deal. That's what I can't hide, what she wanna conceal. I mean, making good and had it big. Put together ring close to the drippy, I see. No disrespect, but this girl up on another level caught the trick. Tell King Max, stop the purr. Say, kid, can girl, I get a I witness? Can't notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking. Prazer de reencontrar e fico feliz, professora Eleni, professora Jaqueline,
e dizer que junto com o Fundo Petribu tem contribuído para a história da educação carpina. Muitos da nossa geração estudaram nessa casa e foram muito bem formados aqui. E é um prazer voltar aqui e ver que o professor Jair Souza tem dado continuidade a esse trabalho. Tem trazido vida, tem transformado as ações e teorias pedagógicas em prática. Sou parabéns aos alunos, por tudo que foi dito aqui hoje, pelos estudantes, pela qualidade dos trabalhos que nós vamos poder acompanhar a partir de amanhã. Nós ficamos muito felizes, enquanto gestão municipal, de ter em nosso município uma escola, assim como outras escolas da rede estadual, de um nível tão bom como esta escola. Fale mais um pouco sobre esse projeto, diretor. Boa noite a todos. Bom, a Feira de Profissões hoje é um dos eventos mais importantes aqui na cidade de Carpina. A Feira de Profissões do JCP teve início hoje, dia 13, e amanhã seguirá o dia todo, e será o dia 14. Todos os alunos estão convidados. É importante a presença de todos os alunos, tanto da rede pública como da rede privada. Esse evento, ele é importante porque materializa os conceitos aprendidos em sala de aula e aproveita para informar os alunos
o que são as profissões que aqui estão destacadas. É importante que o aluno venha para conhecer essas profissões, para que no futuro ele possa ter uma decisão acertada com relação a que profissão seguir. É, como a gente tem visto aqui, né, a estrutura muito bem montada, diretor. Tá de parabéns, João Cavalcante Pitbull, pela sua diversidade cultural. E vocês estão contando com que apoio? Todo o apoio para a realização dessa feira de profissões foi feito com apoio do governo do estado de Pernambuco e com recurso do PROEMI, Programa Ensino Médio Inovador. Estamos aqui com a nossa coordenadora do João Cavalcante Pitbull. Vamos falar um pouco com ela. Ela que vai dizer mais um pouco o que aconteceu aqui na escola, na abertura da MAP. Namor, você pode dar uma palhinha pra gente o que aconteceu aqui hoje à noite? Boa noite a todos. Gostaríamos de dizer que foi muito bom para nós. Conseguimos realizar um projeto político-pedagógico da escola, que está dentro do nosso projeto pedagógico, e com muito esforço, com muito trabalho, mas conseguimos aqui concretizar os nossos ideais, os nossos sonhos.